Agradeço, né, sou muito grato, assim, pelo privilégio, gente, de estar aqui na Querigma. Aqui foi onde tudo começou. Final de 99. Me batizei em 2002. Então, assim, quando o Lucas e a Vivian comentaram, tem um livro aí, vamos lançar esse livro. Eu nem pensava em lançar o livro, vocês acreditam? Eu falei, amém. Vocês ajudam? Ajudamos. Então, assim, sou muito grato, tá? Pelo que vocês estão fazendo, né? Pastor Ismael, Esperandio, Maria e todos da Querigma que fizeram parte daquele momento lá, né? Porque é uma caminhada, é um processo, né? E a minha proposta de estar aqui hoje com vocês não é só lançar um livro, tem algo bem maior, né? Quando eu pensei que se tornaria um livro, foi quando eu comecei a escrever em 2003, 2004. Quanto tempo faz? Uns 20 anos. Primeiramente foi escrevendo a minha história, o meu testemunho. Ali eu me deparei com muitas situações do meu passado, da minha infância, que foram gerando um resultado que eu nem sabia na minha caminhada. Aquilo que virou um testemunho, ali 20 páginas que eu levava nas portas das casas aqui em Curitiba. Depois virou um panfleto, veio o PDF, lancei na internet. Aí se tornou um livro. Mas, assim, não quero falar só sobre o livro, né? Mas por que homossexualidade, um olhar além do arco-íris? Primeiramente, porque nós, como igreja, precisamos olhar com... ter um olhar de graça para aquela pessoa que entra na igreja e você vê que está homossexual ou é um travesti, um transexual. Nós precisamos ter um olhar além dessa pessoa, porque ali há vida. Ali tem uma vida que interessa para o reino de Deus. E quando eu cheguei aqui na Querigma, eu trouxe, assim, uma carga, né, uma história bem confusa. E pensei, vou falar desse processo, porque nós, como igreja, precisamos entender esse processo. Porque, em questão de sexualidade, gente, a situação vai piorar, né? Não tem como voltar ao que era. Então, eu falei, vamos falar de processo, né? Aí eu fui para um retiro chamado Vida Vitoriosa, nesse final de semana, e várias pessoas me escreveram, né, da equipe do Bússola, pessoas da família, mas aqui alguém resumiu exatamente aquilo que eu iria trazer para vocês. Eu dividi em duas partes. A primeira fala assim, ó: lembro-me como se fosse hoje, quando te conheci em julho de 99, atuando no Banco HSBC. Nunca tivemos contato mais aproximado, mas numa manhã, já no ano de 2000, vi você saindo para o posto bancário onde atuava. Seu semblante era de total angústia. Fui até você e fiz convite para ir em minha casa à noite, para participar de um pequeno grupo de estudo e comunhão. E, para minha surpresa e alegria, você topou. Você foi recebido com muito amor pela nossa célula, e você voltou e continuou. O Senhor fez uma obra maravilhosa em você. Transformações passaram a ocorrer em sua vida. Deus começou a obra. Foi um caminho difícil. Muitas lutas, provações. E nesses anos todos, foi possível ver a mão de Deus curando, transformando, ressignificando e restaurando sua vida num processo. Obrigado, Aramis. É um processo. Eu não queria chorar. Então, gente, vamos assim, um olhar além do arco-íris. Alguém olhou para mim e viu além do arco-íris. Viu além da homossexualidade. Viu além das minhas roupas,
Bastava olhar para mim. Alguém viu além. Então, não ficou preso àquele arco-íris que tem orgulho, né, que tem dor ali, tem sofrimento, que tem tantas coisas grudadas naquele arco-íris que Deus nos deu. Então, assim, olhem além, porque nós precisamos ter um olhar de graça para todo homem e mulher que entra na igreja e a gente acha que é uma pessoa estranha. Mas Deus se interessa, e foi assim comigo. Então, esse processo, gente, ele leva tempo. Então, se eu cheguei com uma carga muito pesada numa célula de uma igreja, a célula, como diz aqui, me recebeu com amor, fui acolhido, comecei a participar desta célula, e a partir daí foi uma caminhada, mas assim, eu decidi permanecer. Eu precisava sobreviver. Eu olhava para trás, eu não queria viver o que eu havia vivido, porque estava me matando. Então, este processo aqui, o Aramis colocou, foi um caminho difícil, foi. Muitas lutas, sim, provações. Quantas vezes eu saía do culto domingo e ia chorar na casa de alguém, da igreja? Quantas vezes? E o meu olhar no início era de impossibilidade. Eu não conseguia ver além da minha dor, porque eu aceitei uma identidade e eu vivi aquela identidade como verdade. E para desconstruir a mentira, né, destruir a mentira e colocar a verdade, levou tempo, exigiu paciência da igreja. Atrás de mim tinha uma família, né, meu pai falecido, mas ele estava minha mãe, meus irmãos. Então, essa família, de certa forma, buscou ajuda em algum lugar. A família também precisa ser acolhida. Não tem como. Não tinha como só me receber. Quantas vezes minha mãe esteve aqui participando de Natal, de festas, de encontros, né? E o Aramis continuou aqui dizendo: eu e minha família nos sentimos honrados por te conhecer e acompanhar sua trajetória, que começou num trabalho de formiguinha, pois Deus te chamou para usar sua experiência do passado para ajudar muitas pessoas que lutam para sair da homossexualidade. Famílias que sofrem por ter um ente querido com dúvidas na sua identidade. Deus te preparou para algo grande. Então, gente, foi um trabalho de formiguinha, foi. Mas, como eu queria sobreviver, né, ao caos que estava a minha vida, porque eu assumi uma identidade que ela não era minha. Eu vivi uma mentira. E o versículo que eu lembro da minha mãe, que ela colocava na geladeira, é o João 8,32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se eu preciso conhecer a verdade, é porque eu vivo uma mentira. Então, a verdade começou a fazer parte da minha vida. É essa verdade que liberta. E quando eu coloquei a minha história aqui como pano de fundo nesse livro, o pano de fundo é a minha história. Mas tem algo a mais aqui. Eu falo da minha infância? Sim, falo da minha infância, dos traumas sofridos. Mas eu coloco algo assim, peraí, o que é o bullying? O que é o abuso? O que é a ideologia? O que é essa parafernália toda que nós estamos vivendo hoje, que tem roubado a identidade das pessoas de uma geração? Então, hoje se tem palavras como homoafetividade, palavras bonitas, né? Que acabam nos seduzindo, é porque uma geração já está sendo pega, gente, por essa sutileza das palavras. Mas como que o processo começou aqui na igreja? Precisou de algo grandioso para alguém me receber, para alguém me acolher? Não. O que me propuseram aqui? A célula. Aí, pastor Ismael, hoje tem esse material do pastor Ismael. Jesus, somente Jesus.
mas colocaram na minha mão, se não me engano, Primeiros Passos com Jesus, Conhecendo Jesus, o leitinho. Então, assim, Saulo, senta aqui. Uma vez por semana, vamos estar juntos. Mário Túlio e Zaine sentaram comigo, eu ia na casa deles, e começava lição por lição, página por página. Entendam que as igrejas precisam voltar para o discipulado, para essa caminhada dentro de uma relação de ajuda. Então, assim, alguém dedicou o tempo, através de um livro que o pastor Ismael escreveu, para caminhar comigo. Dá trabalho? Dá trabalho, claro. Imagina toda segunda-feira você recebendo alguém na sua casa que não conhece a Cristo, que vivia de outro jeito, que precisa de tempo, que precisa de dedicação. Foi assim que fizeram comigo. Então, assim, entendam, é caminhada. Então, este processo começou dessa forma. Eu entendi o que, era caminhar com Jesus, entendi as mentiras na minha vida, as falsas crenças que eu carregava. Entrei num processo que eu nem sabia que existia um processo para poder ressignificar a identidade de alguém. Veio o batismo, aí as coisas começaram a ficar diferentes no meu olhar. Porque eu comecei a olhar para a minha vida, comecei a entender o meu passado, fui resolver tudo aquilo que precisava resolver, pensando, se alguém não tivesse investido na minha vida, como que seria? Alguém que pudesse me ouvir, que eu pudesse buscar aconselhamento, alguém que me ensinasse a palavra de Deus. Aí veio o tempo que eu escrevi, né, o meu testemunho, como eu falei para vocês. Coloquei tudo ali. Comecei a entender mais sobre a palavra de Deus, como é importante sair daquele leitinho e começar a aprender mais. Mas, gente, é complicado você acolher uma pessoa que vem com uma falsa identidade, cheia de mentiras, você acolher e não entender que precisa de um tempo na vida dela. Precisa de um tempo na vida dela. Vai vir do jeito que está. E Deus vai trabalhando. As mudanças começaram a acontecer na minha vida. Aquilo que era impossibilidade começou a se tornar possível. Por quê? Dentro de mim, as áreas que precisavam ser restauradas estavam sendo restauradas. Então, hoje, esse livro que vocês estão vendo aqui fala de capacitação para as igrejas, fala de esperança para aquelas pessoas que querem deixar esse local de homossexualidade, de transexualidade, de travestilidade, tem uma vida melhor para essas pessoas. Então, pensa, capacitação, prevenção e esperança. Chega de apagar incêndio, né? Então, vamos prevenir. Eu estava conversando com o pastor Ismael, agora há pouco, e eu falei, pastor Ismael, a igreja aqui, o forte, foi famílias, e é famílias. Então, precisamos dar atenção para as famílias, que as famílias entendam o que está acontecendo lá fora, aonde seus filhos estão, ah, está numa escola cristã, vasculha, não importa onde está, é cristã, tem valores e princípios, vá, olhe o material, olhe o livro didático, veja quem são os professores, investigue. Então, as famílias precisam de ajuda. Então, gente, o livro está aí para isso, para capacitar, para prevenir, para gerar esperança também. Mas eu falo que o fim é melhor do que o começo. Então, aqui está isso. Tem uma parte dele que fala, o fim é melhor do que o começo. Por quê? O começo foi uma vida bagunçada, arrebentada, chegando numa igreja que talvez não soubesse o que eu faço com esse rapaz, mas vamos buscar alguma forma de entender quem é este rapaz, vamos ver como a gente pode ajudar. A igreja foi buscar instrumentos e formas de me acolher, de caminhar comigo. Então, vamos estar atentos a isso, né? De nós também trabalharmos, gente, a prevenção. Como é importante isso? Para que
as crianças se defendam na escola, saibam quem são, que elas possam se sentir seguras com o sexo ao qual elas nasceram. E o fim é melhor do que o começo, por quê? A vida bagunçada, assim como eu cheguei na igreja, Deus foi trabalhando, foi restaurando, foi ressignificando, e o fim vai ser melhor. Por quê? Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem desceu ao coração do homem aquilo que Deus preparou para os que o amam. Então, assim, eu sei como foi a minha caminhada, o quão difícil foi. Talvez vocês não saibam como foi difícil. Mas eu sei que o fim será bem melhor. Não está acabando aqui. Tem mais. Tem muito mais. Então, assim, eu queria abrir um espaço para vocês, não sei, Lucas, se eu posso, né? Eu queria ouvir vocês. Se tem perguntas que alguém aqui queira fazer também. Vocês já sabem a minha história. Eu já falei bastante para vocês. Mas perguntem, vamos dialogar aqui. Porque é uma oportunidade, gente, que ainda eu estou podendo falar sobre isso, que ainda estou podendo lançar um livro com este tema, com esta temática, porque tem livros que estão sendo recolhidos porque não querem que se fale sobre a verdade na área da sexualidade. Então, assim, eu queria ouvir um pouco de vocês, né? Como que é isso? O que vocês estão vendo? Aqui tem pessoas de diferentes igrejas. Será que não tem nada disso na igreja de vocês? Não tem nada te incomodando? Eu sei que quando eu cheguei na igreja, eu tirei o conforto, sabe? Eu tirei pessoas da zona de conforto. É isso aí. Então, assim, como que é no local onde você está? Eu queria ouvir. Alguém gostaria de começar? Saulo, uma situação que eu e o Zé presenciamos lá, quando a gente foi para Campo Grande, não vou dar nome para as pessoas, mas, enfim, a gente ficou se questionando assim, porque um casal com duas meninas, né? E a menina mais nova, visivelmente, é masculinizada. Quando tira foto, quando você vê o jeito que se veste, os gostos pessoais. E com uma idade assim de aproximadamente... Onze anos. Mas a nossa questão é assim, sempre foi criada como menina, vestia-se como menina quando era pequenininha. Em que momento que acontece essa virada, assim, que vai se identificando e vai mudando a forma de se vestir como menina e os gostos, enfim... A gente fica se questionando. Ah, as duas foram criadas da mesma forma, mas por que, que uma aconteceu isso, uma irmã, e a outra não? Eu encontro muitas respostas quando você se aproxima da família. Quando você se aproxima da família, você identifica o cenário. Então, será que a menina, que era um pouco mais masculinizada, ela não foi rotulada, né? Lembram da Ana Machadão? Né? Pessoal das antigas aí. Então, assim, rótulos que saíam. Então, nós precisamos, gente, nos aproximar da realidade da família para entender o que realmente está acontecendo. A gente tem muitas respostas quando se aproxima. Aí você entende o cenário. Um exemplo, né? Vamos ver se ajuda na resposta. Conversei com uma mãe, um tempo atrás, que ela estava preocupada, que o filho dela, 8 aninhos, estava muito efeminado e brincava de boneca. Era o cenário que me trouxeram. Mas sempre foi assim, desde pequenininho, tinha trejeito. Ok, mas então me explica. Aí você começa a ouvir a fala da mãe. Alguém estava dando boneca para o menino. A avó dava boneca para o menino. Ele tinha ganhos em estar efeminado, ele tinha muito ganho nisso.
A mãe não deixava ele chegar perto do pai, tinha uma barreira ali que ela criava, porque o pai poderia machucar o filho, porque ele era muito bruto, porque não tinha palavras polidas. Então, nós precisamos nos aproximar para poder encontrar essas respostas aí. No Ministério Bússola, gente, a equipe que atua lá, quando se aproxima, encontra muita coisa. Nós temos uma ação dentro do Ministério que é a escrita da história de vida. É, Úrsula, tem um nome que você usa que eu gosto. Vê se você lembra. É, não é escrita da história de vida. Revisão de vida. Então, o que acontece? Você chama a pessoa para o privado e ela vai fazer a revisão da vida dela, vai escrever recordações. Ali nós temos muitas respostas do porquê. Por que aquela menina, por que aquela mulher foi para o lesbianismo, por que aquele rapaz foi para a transexualidade, você encontra respostas ali. Você lê. É incrível. Então, assim, entendam também que a ciência não prova e não comprova que uma menina como essa nasceu com esse comportamento. Não prova. Que nasce com um gene diferenciado que leve para isso. Não prova. E se provar um dia, a gente questiona, tá? Vamos questionar. Então, espera aí, se não se nasce com atração pelo mesmo sexo, se não se nasce com essa estrutura efeminada ou masculinizada, o que que gera isso? O que que causa? Por que que foi? Vamos vasculhar. Respondi. Consegui chegar lá? Não, sim, Saulo, com certeza. A questão, outra questão que eu fico na dúvida é assim, nós como cristãos que temos essa visão, se os pais dessa menina não, digamos que não são eles que trouxeram a questão, nós observamos a questão, fica aquela dúvida, nós temos que abordar esses pais ou a gente vai, porque a sensação que eu tenho é como se a gente fechasse o olho e fingisse que nada estivesse acontecendo. E, como a gente tem essa visão, de certa forma, a gente se sente um pouco... eu tenho que fazer alguma coisa. Né? Mas, ao mesmo tempo, a gente pode estar se intrometendo na família, entendeu? Então, isso também é uma dúvida que a gente tem. O que fazer numa situação dessa? Eu gostaria que alguém tivesse se intrometido na minha família para alertar meus pais. Né? Porque, na verdade, os pais veem, os familiares enxergam, mas ninguém fala nada. Então, será que em 1973, 74, se alguém tivesse alertado os meus pais, olha, vocês perceberam que o Saulo, ele já está sinalizando algo no comportamento dele, não seria bom vocês trabalharem isso? Mas quem é que falava sobre prevenção em 1970? Quem é que fala hoje sobre isso? Seria bom, o ideal, que fosse alguém que tivesse proximidade com esta família. Mas, se não tiver, eu acho que vale a pena correr o risco. Um exemplo, na sala do Ministério Infantil, tem lá um garoto efeminado. Puxa, está na igreja, está no Ministério Infantil. Por que não chamar os pais para o privado e correr o risco de alertá-los? Não sabemos o que pode acontecer, né? Se eles vão ser agressivos ou não, ou eles vão chorar porque imaginavam alguma coisa, mas nunca falaram com ninguém. Mas nós precisamos correr o risco, porque hoje não dá mais, gente, porque assim, ó, a creche está falando, a escola está falando, o prezinho está falando. Então, nós precisamos falar, alertar as famílias a respeito disso. Né? Eu correria o risco. Minha esposa, não... Ah. Ixi, se ela perguntar, estou frito. Não, só para complementar ali, porque eu sou mãe de duas meninas, né? Mas você falou, foram criadas iguais. No meu ponto de vista, posso estar falando besteira aqui, mas a gente ama igual, mas não cria igual. São água e vinho, dois temperamentos completamente diferentes, Saulo sabe disso. Talvez, que vou
como diz a doutora Deusa, pode estar bostejando alguma coisa aqui, respeitar a individualidade de cada criança é muito importante. Talvez eu tenha uma bailarina e uma sapeca, são totalmente diferentes, né? Tem que ver ali aonde que... Não erro, alguma coisa está acontecendo na família, né? E eu acho que rede de apoio funciona mais do que se intrometer. Nossa igreja fala célula aqui, eu não sei, deve falar outra coisa. Estar junto com essa mãe. Porque em algum momento uma amiga vai ter oportunidade de falar. Talvez ela precise disso, talvez alguém sabe, assim, alguém para dizer assim, o que está acontecendo? Você percebeu? Na conversa e em oração, vocês ganham essa oração. Deus traz a luz para essa mãe, para esse pai, o que está acontecendo com essa criança. Põe a criança em oração e a mãe em oração, que eu acho que é mais fácil do que, de repente, perder o casal, a família. Sei, só queria complementar isso, talvez não... Descarte o que tu não concordar. Não, é isso mesmo. É isso mesmo. Tá ligado? Você tá ligado, cara? Tô ligado. Saulo, você, é claro, o que você ensina, o que você vive, vai totalmente contra o sistema dominante. Eu queria saber se você, que tipo de pressão você sofre, enfim, porque você bate de frente com o sistema, certo? Uhum. Você pode falar alguma coisa sobre isso? Posso. Tá. A pressão tem de todos os lados, porque hoje, só por você dizer que é cristão, já tem pressão. Agora, quando você fala que é cristão e escreve um livro desse, imagina a pressão, né? Alguns anos atrás, eu fiz duas palestras num local aqui em Curitiba, onde responde exatamente como que é a pressão. O movimento LGBT soube que eu faria duas palestras nesse local, eles se mobilizaram e foram lá para me pegar. A ideia inicial, a conversa era encher vários ônibus e ir para onde eu estava e fazerem uma hora arruaça para atrapalhar a minha fala. Mas eu soube e eu mudei a data da minha fala. Eles foram mesmo assim. Lá, fizeram uma pressão em cima da liderança do lugar. Ficaram 4 horas pressionando a liderança. Nós queríamos o Saulo Navarro. Nós queríamos saber que história é essa dele de ficar falando sobre prevenção da homossexualidade. Então, assim, é pressão. Na época, eu fiquei muito preocupado com a minha esposa, já tínhamos a Letícia. Por quê? Eu não imaginava do que o movimento era capaz. Eu nunca fui de bater de frente com eles. Eu não faço isso. Eu estou aqui para acolher. Eu estou aqui para poder gerar esperança em quem está nesse local e nem sabe que pode sair. Aí tem a pressão da igreja que discorda de você. Você faz uma palestra falando sobre a verdade de Deus, sobre a sexualidade. A igreja diz, não é bem assim que você está falando. Se duas pessoas se amarem e forem fiéis, está tudo certo. Então, tem pressão dentro da igreja. Quando eu lancei, quando eu descobri a plataforma desse livro, né, o ICLAP, eu pensei, é uma plataforma que não tem nada de cristão, não é uma plataforma evangélica. Eu falei, como vai ser eu colocar esse livro lá? Acho que eles vão rejeitar, porque eles não vão querer sofrer pressão. Como que vocês estão publicando um livro que fala de homossexualidade, um olhar além? Coloquei lá. Ué, é Deus o negócio, porque entrou, está lá, estão publicando, estão divulgando como o livro LGBT, eles estão colocando assim, ó, saiu livro LGBT que ia mais na UICLAP, está lá. Eles estão anunciando. Então, assim, o movimento LGBT vai comprar. E eles vão ler. A verdade está aqui. Então, assim, corri o risco? Corri, pastor Ismael, de vir pressão porque eu coloquei numa editora que não é cristã. Mas foi ali que... Né, eu não entendi o porquê que deu certo ali. Então, que tipo de pressão mais? Tem pessoas que duvidam da minha caminhada, tem pessoas que questionam, que não acreditam que
eu estou há 24 anos fora desse lugar, e essas pessoas não entenderam ainda o que aconteceu na minha vida. Então, você vê, quando você vê a igreja também trazendo esse tipo de dúvida, de, né, isso gera um desgaste para você. Mas, ok, né, estou fazendo o que precisa ser feito. Então, que tipo de pressão mais que tem? Assim, eu já tive medo de pegar avião, de ter alguém lá me esperando, porque, quer queira ou não, meu rosto é conhecido aí no Brasil. Tem gente que me conhece. Eu não conheço o povo, mas eles me veem. Então, assim, eu nunca sei quem vai estar junto comigo, quem vai sentar do meu lado, eu não sei. E, infelizmente, o movimento LGBT, pastor Ismael, parece que ele é unido. Ele não é unido. Eles atacam. Eles não ajudam nem mesmo quem está lá. Então, assim, eu quero ver o movimento LGBT ajudar pessoas como a gente tem feito lá no Bússola Sexualidade. Grupo de apoio para acolher aquele que quer deixar a homossexualidade, aquele que quer deixar o travestismo, a transexualidade, que acolhe pai e mãe. Eles não acolhem. Essa pessoa que está insatisfeita com a sua identidade, porque ela viu que está sofrendo, eles não acolhem. O L não conversa com o G, não conversa com o B, não conversa com o T, não conversa. Então, assim, tem a pressão deles de que eu não faça o que eu tenho feito. Eles não querem que eu ajude pessoas. Gente, tem pessoas que eu ajudo que não querem sair desse lugar. Tranquilo, quer estar aqui? Quero. Vem, fica com a gente. Mas o movimento pressiona. Eles não querem que tenha ministério de ajuda nesta área. Gente, você oferecer uma cesta básica para um homem, para uma mulher que está vivenciando essas práticas aí, essas siglas todas, e não esperar que a pessoa deixe esse local, para mim é tranquilo. Eu estou interessado naquela vida que está ali. Se o Espírito Santo de Deus convencer, amém. Essa vida, essa pessoa que está vivendo o que é bom, ela vai viver o que é melhor. Então, pastor Ismael, tem muita pressão. Mas, desculpa aí, né? Estou indo. E, deixa eu falar, essa capa aqui, gente, foi a Vivian que fez, tá? Obrigado. Olha só. Mas eu vou contar aqui. Né? Como é que saiu essa capa? Por quê? Eu tinha uma capa que uma pessoa fez para mim, que eu achava ela legal. Eu falei, nossa, que legal, tem um olho. Era o meu olho ali. Meu olho olhando assim, ó, com a cruz dentro dele. Eu achei que estava o máximo aquilo. Né? E tava, ficou bonito até. Mas aí, eis que a Ângela fala, Saulo, vem cá. A Vivian viu. Ela falou assim, pode melhorar. Você topa? Claro, já mandei para ela, na mesma noite. E a Vivian ficou ali, trabalhando, pensando. Eu falei, gente, que espetáculo isso aqui. Vivian, deixa eu te perguntar. Por que essa capa? Fala aí para nós. O seu olhar. Boa noite. Eu pensei, eu falei para o Saulo hoje, né, que quando a minha mãe mostrou a capa, eu não achei ela feia, eu achei bonita, mas eu pensei assim, acho que ela não está chamativa para o público que talvez seria interessante ler o livro, não apenas da igreja, mas também as pessoas que se encontram nessa situação, né? E aí eu falei, tem que ser algo chamativo para os dois. Então, porque o outro era muito crenteza, eu diria assim. Estava legal, mas estava muito para o público cristão, que tinha o olho e a cruz, né? E daí eu falei para minha mãe, acho que a gente podia fazer algo. Falei, né? Fala para o Saulo se ele tiver interesse, mas também se ele achou muito legal aquela outra, tá legal, né? Aí ele entrou em contato e falou, não, eu topo. Aí eu falei, ixi, e agora, né? Porque agora eu vou ter que fazer algo melhor. Não melhor, mas aquilo que eu estava no meu coração. Aí eu orei bastante, fui pesquisar algumas opções e eu encontrei uma foto que era mais ou menos essas luzes. Eu não queria usar o arco-íris para não... Não achava interessante usar o arco-íris em si, que eu acho que, como cristão assim, eu penso muito na questão da aliança mesmo de Deus conosco, né, lá em Noé. Eu falei, não, eu quero usar as luzes, as cores, né, que remetem ao arco-íris, mas não o símbolo em si, assim, também para não ficar meio infantil,
que às vezes fica um pouco mais para o infantil. E aí eu encontrei uma foto que refletia isso, e eu falei assim, agora falta o mais importante, né? Que era a imagem da cruz, só que não uma cruz muito madeira, aquele clássico. Então, fiz assim com o preto, né? Que é para ser o olhar além do arco-íris, que é a cruz, né? De Jesus Cristo. Então, foi isso que passou na minha mente, explicando aí. Amém, né? Amém. Agradeço, eu sou muito grato. Alguém mais gostaria de fazer algum comentário ou perguntar? Saulo, a Bia estava me falando aqui, né? Falou assim, pai, de repente esse livro foi, né, para essa plataforma, porque é um livro que vai poder alcançar muitas pessoas que precisam ouvir, né? E eu falei para ela, filha, realmente, eu acho que pode ter sido uma estratégia de Deus mesmo para tal. E vindo para cá, estava conversando com ela, né? E aí ela fez alguns comentários, né? Que, como fazer com essas, né? Com os colegas da escola, porque já, né? Antigamente não tinha, né? Essa explicitidade toda, assim, nos coleguinhas falando, eu sou isso, eu sou aquilo, né? Podia ter, mas não era verbalizado, e hoje é verbalizado como algo supernatural. Aí, dentro da igreja, a gente sabe que a gente tem essa responsabilidade de acolher com amor e confrontar em amor também com a verdade, né? Mas pros adolescentes, né, que estão convivendo no dia a dia ali na escola, né? Qual seria uma dica para eles também, né? Além do acolher com amor, o que falar, falar, não falar, né? Só falar de si mesmo. Tem alguma dica para os adolescentes, assim, para quem está na escola, para quem está, né? Que você poderia compartilhar com a gente? Primeiro, nós precisamos estar atentos aos nossos filhos para que eles saibam quem são. Então, essa geração tem que saber quem é. Precisa se proteger, porque não está brincadeira, gente, dentro das escolas, né? Então, assim, tem uma filha de 14 e tem uma que vai fazer 9. Elas já sabem esses assuntos aí. Porque se nós não falarmos, alguém da escola vai falar. E já estão falando. O livro didático em escola municipal e estadual está falando, está arrebentando com a infância. Então, assim, primeiro vamos criar uma forma que os nossos filhos possam se defender lá dentro da escola. Porque, se eles não souberem, vão ser uma presa muito fácil. Então, ao mesmo tempo, tem aquela questão, né, quem se posiciona contra recebe pressão dos amigos, dos coleguinhas. Então, olha o tamanho da situação. Se eu falar que isso aí que você está fazendo é errado, pode ser que eu até apanhe. Então, a fala tem que ser sempre em amor, uma fala equilibrada, posicionada, mantendo sempre a verdade no que eu creio, como pré-adolescente, como adolescente, né? Porque o ataque, a contradição vem, o contraditório vem o tempo todo. Mas eu me mantendo firme o tempo todo, uma hora, vai que uma dessas amigas, amigos ali da escola, passe por uma situação que precise daquela verdade que o outro está ali se posicionando o tempo todo. A questão de virgindade, né? A filha de um pastor conhecido, o que ela fez? Na faculdade, teve um momento lá que ela falou para as amigas que ela era virgem e estava se guardando para o marido dela. Ela foi a chacota inicial da turma. Passado um tempo, as meninas queriam saber como que era isso. Ela teve a oportunidade, ela se manteve firme. Ela sabia no que ela acreditava. Ela teve a oportunidade de falar para as garotas a verdade que ela acreditava, com amor.
não entrar em debate, eu não entro em debate, então, assim, eu falo para os pré-adolescentes, não entrem em debate, não entrem em briga, vocês não vão convencer ninguém. Nós não temos esse poder de convencer ninguém. Então, nós precisamos preparar essa geração, tá? Por quê? Vou trazer rapidamente o que uma igreja lá de Pato Branco tem feito. Eu falei isso no curso que nós temos lá na PIB. Eles entenderam que precisavam trabalhar essa geração. Então, no mês de julho, nas férias escolares, eles levam por 20 dias os pré-adolescentes e adolescentes lá para a chácara da igreja. Eles ficam lá 20 dias, onde ouvem falar de Bíblia, oração, jejum, feminismo, ideologia de gênero, homossexualidade, aborto. 20 dias numa chácara. Então, assim, eles têm argumentos. Será que os nossos pré-adolescentes têm argumentos lá na escola? Talvez não. Eles foram mais ousados lá agora em Pato Branco. Vai ser durante um ano. Os filhos que estão lá na igreja e fora da igreja, dos que quiserem, deixar os seus filhos, né, os pais que quiserem deixar seus filhos durante um ano na chácara, eles não vão para a faculdade. Terminou o ensino médio, né, que fala, não vai para a faculdade já. Eles vão ficar um ano dentro da chácara antes de ir para a faculdade. Talvez nem vão para a faculdade. Que hoje essa galera está ganhando dinheiro, gente. Talvez eu faça um livro, que não se ganha dinheiro com livro. Isso aqui é para gerar informação, para as pessoas terem conhecimento. Talvez eles façam isso aqui de um outro jeito e fiquem milionários. Então, precisamos preparar as crianças que estão na igreja, os pré-adolescentes, para eles terem argumentos lá dentro da escola. A partir daí, eles vão conseguir com mais firmeza falar a verdade e defender a verdade. Tá? Alguém mais gostaria de falar ou comentar? Melissa, o Wagner. Boa noite a todos. Paz. Eu entendo que o casal, né, os pais... É muito importante eles estarem ensinando e respeitando os filhos e sempre conversando com eles, amando, tendo carinho e sempre estar ajudando, sempre presente. E aconselhando para não ficar junto, né, com mais influências, enfim. E isso eu vejo como que garante um futuro melhor para esses filhos que são... mais acolhido pelos pais, que não estão tão distanciados dos pais, onde os pais convivem mais junto com os filhos, ensinando e aconselhando, que você falou agora há pouco também, né, Saulo? Sim, concordo com o Wagner. Nós estamos vivendo um tempo que está tudo junto e misturado. Pegaram a masculinidade, jogaram no liquidificador, pegaram a feminilidade, jogaram no liquidificador, bateram tudo com um monte de mentira e lixo, e agora estão dizendo que é verdade o lixo. Por que, gente, que a ideologia de gênero ganhou tanto espaço como tem hoje? O pessoal até pensa, meu Deus, parece que está nascendo o homossexual, parece que está nascendo pessoas com crise na identidade. É porque a terra foi muito bem adubada. A mulher se perdeu no caminho do empoderamento. Ela não sabe a que veio. A mulher foi preparada para poder trabalhar fora, ganhar dinheiro, dar conta da casa, talvez. Mas, assim, em primeiro lugar, que ela seja feliz e tenha sucesso na carreira dela. Queima o sutiã lá na praça e vai cuidar da tua vida, mulher. Ela foi. O sistema criou uma necessidade para essa mulher... que ela precisava sair de casa e trabalhar fora. Ela foi praticamente obrigada a fazer isso. Não teve escolha. O homem se perdeu no papel dele, não sabe também a que veio. Então, o homem foi destituído do papel dele. Aí, a criança ficou no vácuo, foi jogada para a creche 24 horas. E essa criança no vácuo, porque, como Wagner falou, a mãe não sabe quem é, o pai não sabe quem é,
O pai não está em casa, a mãe também não está. A criança não tem papel para seguir, gente. Ela vai olhar para quem? Ah, vai ser a professora da escola. Vai ser a cuidadora. Vai ser a titia. Ou vai ficar na casa da avó o tempo todo. Porque está todo mundo ocupado, correndo atrás das suas coisas, então deixa para alguém cuidar. Então é complicado você ter uma criança que ela olha para a mãe, se é que a mãe está lá, e ela não se identifica com a mulher, não se identifica com o feminino. Aí a menina olha para o pai, não reconhece o masculino no pai, porque ele se perdeu, não dá conta do papel dele. Aí essa menina fica onde? Fica solta. Ela não tem o feminino, não tem um masculino para admirar, para poder querer um homem na vida dela, um marido, se casar. Vem a ideologia de gênero e pega. Por isso que essa geração foi arrebentada, porque os papéis do homem e da mulher foram muito confundidos nesses anos todos, nessas últimas décadas. Eu tenho falado que é preciso que a mulher entenda o seu papel voltando para casa, não pedindo a conta do trabalho, voltando para casa sabendo quem ela é, sabendo a mulher que ela é, a esposa que ela é, a mãe que ela é, que o homem volte para casa entendendo quem ele é, para que tenha papéis, porque as crianças não estão sabendo mais quem é quem. Tá, obrigado, Wagner, pela contribuição. Né? Alguém mais? Nem que seja um comentário. Senão eu parto para uma outra parte aqui. Ok. Ah, aqui, ó. Boa noite, eu sou a Rosana, para quem é visita nossa aqui, Saulo, sabe da admiração que eu tenho por você. Amém. E Deus te preparou mesmo para esse lugar aí. É, eu estava até conversando com a Úrsula ali um pouquinho, que ela está com você, no, já era minha... Está. Eu almoçava todos os dias no restaurante dela, meu somos Deus. Amigas. E daí estava até comentando com ela que realmente precisa esse trabalho nas igrejas, porque eu vejo assim, e até queria a tua leitura sobre isso. Por exemplo, a Bia ali perguntou como que ela lida com isso na escola, com os amiguinhos, né? Outras pessoas perguntando como é que se lida com isso, né? E eu acho assim, você até falou, eu não fico discursando. Porque eu acho assim, o discurso e o preconceito, ele gera resistência, né? Eu acho que até eu e a Úrsula somos assistentes sociais, você em todos, tudo que você vai abordar, alcoolismo, coisa assim, se você entra com preconceito ou falando muito, você fazendo discurso, né, quando a pessoa não está preparada, você só cria resistência, né? Então, queria até uma leitura tua da igreja, porque eu vejo ainda que tem algumas falas preconceituosas, entendeu? Não é, eu acho assim, você tem que estar firme no Senhor, saber quem você é, ter a tua identidade, mas essa fala preconceituosa, ela pode afastar as pessoas que a gente deveria se aproximar como cristão, né? Então, como igreja, como cristã, se eu participo, se eu estou nesse mundo, você falou, vamos falar com amor, mas eu queria alguma palavra tua também sobre essas falas preconceituosas, esses pequenos deslizes assim que se trata no pejorativo. O que, que você acha disso? Eu queria a tua visão. Então, se eu falar da minha história, né, então, assim, fui convidado por alguém para poder ir numa célula, que eu nem sabia o que era célula. Alguém abriu a porta da casa e eu cheguei lá. E o que fizeram comigo? O que se faz com essa pessoa, né? Ouviram
acolheram. Falei da minha dor, do meu sofrimento, que eu queria morrer, que eu não estava dando conta da minha vida, estava em depressão. Foram 2 anos em depressão, porque eu não sabia mais quem eu era. Mas houve um tempo que falaram a verdade para mim, Rosana. O melhor que nós podemos fazer para alguém que chega com uma identidade distorcida é, no momento oportuno, falar a verdade para ela. Porque essa pessoa só vai poder ter a vida dela ressignificada, saber o que é o melhor, quando ela começar a ouvir a verdade, porque ela está aprisionada numa mentira. Então, nós precisamos saber acolher. Em nenhum momento, ninguém sentou comigo e leu Romanos 1, dizendo que eu estava condenado ao inferno, que Deus me entregou ao inferno. Não houve uma fala assim. Eu fui acolhido em amor, sabiam como eu tinha vivido até então, falaram que era pecado. Agora, eu vou trazer para uma outra realidade. Eu caminho com um homem que ele, vamos dizer assim, o bússola sexualidade, ele acolhe muitas pessoas que vêm de muitas mentiras na vida. Então, lá na igreja tem um espaço de aconselhamento, que a gente acolhe as pessoas lá. Então, muitas vezes chegam lá pessoas que você olha e você sabe como ela vive. Então, nós precisamos primeiramente ter respeito com essas pessoas. Eu apresentei para a Úrsula, que está no aconselhamento, falei, Úrsula, tem aqui um... Eu falei no privado com ela, tem um rapaz aqui que eu queria te apresentar, né? Se ele vier, eu quero te apresentar. Então, assim, ele chegou, eu acolhi com o nome que ele me deu. Mas você não está concordando com a verdade? Você tem que chamar do nome. Não, eu vou chamar do nome que ele me deu. Então, aí começa a questão do respeito. Eu não estou concordando com o pecado, eu estou acolhendo aquela pessoa, não adianta nada eu querer chamar pelo nome que a pessoa nem se identifica mais. Teve um que me perguntou assim, mas, pastor, você vai cortar meu cabelo? Porque eu estou fazendo discipulado com você? Eu falei, eu não estou aqui para cortar o teu cabelo. Se um dia você quiser que faça isso, vamos conversar. Eu estou aqui para caminhar com você, dentro de uma relação de ajuda. O que você vai me pedir ou falar depois, é você que vai me dizer. Então, não adiantava nada eu começar a apressar o rio. O apressar o rio machuca, fere, dói, porque a pessoa não está preparada para aquilo. Então, assim, eu não estava preparado para alguém chegar para mim naquela época, que eu cheguei na Querigma, Saulo, vamos arrumar uma namorada para você. Gente, eu ia fugir, eu ia sair correndo. A Cláudia sabe como foi difícil para mim me aproximar dela, por mais que eu quisesse. Então, assim, respeitar este espaço, deixar o Espírito Santo de Deus fazer aquilo que ele vai fazer na vida da pessoa, se a pessoa deixar fazer também. Mas a igreja precisa entender que nós podemos e temos condições de acolher melhor essas pessoas. Algo que aconteceu nessa quinta-feira, gente, foi recente, saindo do forno. Algo maravilhoso num grupo de apoio que nós temos no Bússola. Tem o grupo de apoio Jordão, que acolhe travestis e transexuais. Homens e mulheres que mudaram o próprio corpo, porque se identificam com outra situação, mas se arrependeram, estão buscando ajuda para voltar ao corpo de origem. E nós acolhemos esses homens e mulheres. E chegou, eu vou mudar o nome, tá? Porque não quero expor ninguém. Então, eu vou mudar o nome. Então, assim, chegou uma mulher, por exemplo, se apresentando como Maria. Acolhi a Maria, né? Entrevistei a Maria, chamei por Maria e fiz o convite. Você gostaria de participar de um grupo de apoio? Para que você entenda a tua história, aceitou e foi para o grupo de apoio.
E lá todos chamando Maria. Por mais que a gente veja que ali é o João. Mas o que aconteceu quinta-feira agora? Nós trabalhamos o Salmo 139, que uma parte dele fala da maneira tão maravilhosa como Deus nos entreteceu dentro do ventre. Como que foi isso? Deus nos viu lá dentro do ventre, cada detalhe. Então nós trabalhamos isso. Aí a Maria estava ouvindo como Deus criou o homem e a mulher. E eu trouxe uma reflexão sobre Zaqueu. Eu falei assim: Maria, se você estivesse naquela árvore onde estava Zaqueu, Jesus passasse, olhasse para você, qual nome ele te chamaria? João. Eu falei: a partir de agora, a partir de hoje, nós aqui no grupo de apoio podemos te chamar de João? Claro! Pode! Morreu a Maria. Entende, gente? Por quê? Alguém teve paciência, não quis apressar o rio. Rosana, nós falhamos como a gente, quando a gente quer apressar o rio. Que bom que ninguém apressou o meu rio aqui. Deram tempo. Né? Eu não fui rotulado de ex isso ou ex aquilo. Então, mas a igreja pode melhorar muito, porque vai vir o tempo que a Maria vai aceitar o nome. Não, eu sou João, isso aqui está me incomodando, eu não me vejo mais assim. Eu entendi a minha história, eu fiz a revisão de vida. Vai fazer a revisão de vida, Úrsula. Vai escrever, vai se deparar com a realidade de onde eu nasci, quem é meu pai, quem foi minha mãe, como é que foi minha criação. Aqui teve abuso. Todos que estiveram no grupo de apoio Jordão e que estão, passaram por estupro e por abuso. Todos. Eu não estou dizendo que, em questão de homossexualidade, hoje é só isso. Não é. Tem influência da mídia, tem manipulação política, ideológica. Claro, tem trauma e abuso no meio também, em alguns casos. Mas é assim. Para a gente não ferir, não vamos apressar o rio. Tem tempo ainda, Lucas? Como é que está? É? Alguém mais gostaria de fazer um comentário ou uma... Lá atrás, tem aqui também o Heinz. Eu vou ser rápido na resposta. Pode deixar. Saulo, quando você relata um fato de uma pessoa que passou por essa transformação e reconheceu que não é mais Maria, agora é João, eu imagino o gozo, o prazer que isso traz, e é uma retribuição que anima a tocar o barco e ir em frente, não desanimar. Por outro lado, o trabalho de prevenção, na minha cabeça aqui, não dá muito retorno. Eu queria que você falasse alguma coisa sobre o valor disso, porque não é visto resultado, porque você já se antecipa e evita que a pessoa entre por um abismo, mas se dá para ter uma valoração do quanto isso resulta como prevenção. Sim, eu prefiro trabalhar a prevenção do que a correção. Então, se eu olhar os participantes do Jordão, onde eu encontro lá abusos diversos, estupro, né? Falei, puxa vida, se tivesse ocorrido uma prevenção, talvez não tivesse chegado onde chegou. Mas falava-se muito até então de prevenção ao abuso sexual feminino, das meninas. Esqueceram dos meninos. Então, puxa vida, preveniram tanto as meninas e os meninos estavam sendo arrombados, porque eles estavam sendo abusados. Boa parte dos homens que buscam ajuda nos grupos do Bússola
passaram por alguma situação também de abuso, não só sexual, né? Abusos. Então, por que não prevenir? Não sei como prevenir na área da sexualidade, não sei nem por onde começar. Então, não se faz prevenção, só se previne abuso. Mas tem a prevenção para que a criança não entre futuramente na homossexualidade, não se perceba como travesti, como transexual. Muitos falam, desde que eu era criança, eu me sentia assim. Desde que eu me sinto por gente, eu já senti algo estranho dentro de mim. Mas algo estranho o quê? Vamos entender o que é esse algo estranho. Desde sempre quando? Você consegue precisar? O que é o sentir? Porque criança não tem desejo sexual. Então, você está sentindo o quê? Não é desejo sexual. Então, assim, a prevenção ela é muito importante para a gente não ficar apagando incêndio, não ter grupo de apoio no bússola lotado. Só que não estamos sabendo trabalhar a prevenção. O Ministério Infantil das Igrejas pode ajudar muito, trabalhando a feminilidade e a masculinidade das crianças. Isso é muito importante que aconteça. A igreja ajudar as famílias, trabalhando feminilidade e masculinidade. Algumas igrejas estão fazendo isso já, porque entenderam que precisa fazer. Mas é muito importante.